3, 2, 1. Foi. O vencedor foi o Geek Fail, irmão. Pode falar, Tru. Tu é o chatão que não coloco sem barulho nunca. Fala a verdade pra nós. Pô, tu é motoqueiro e tá querendo a luvinha da girafa? Tu não quer uma luva de motociclismo? Hospital e perto de casa eu tiro. Escola, foda-se, né? Qual que é a tua moto? A galera do chat vai saber se o barulho é God ou se é fake Neri. DW250, 2008, vamos ver. Ah, bonita a moto dele. Vamos lá, clã. PicPay, cupom sonho. Sem doleta vai virar 140 e ele só quer a luva da girafinha. Vamos numa de 100 dolinho. 3 dol pega? Pega, 3 dol pega. Pode não ser de primeira. Ah! É de primeira sim, velho. Tu só queria a moto da girafona? Tá lá aí, ó. Nós podia ter pego qualquer skin do site. Essa é a verdade. Nós podia ter pego a Dragon Lore de 15 mil dólares dando a win com 140 dólares. E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alp Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Ah, tu já tinha talonzinha, agora tu tem a girafinha. Preferida por lutadores corpo a corpo. Estas faixas protegem os nós nos dedos e estabilizam o punho ao socar. AK Case Hardened, caralho. Ele quer o conteudinho muito, velho. Ele quer muito o conteudinho. Ele falou AK Case Hardened? Bora, só vamos skipar uns head então primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Meu Deus. Olha, Minimal Wear, USP inoxidável. Pode botar na água, pode botar no sol. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Meu Deus! Meu Senhor! 213 dólares. Podia pagar, hein? Podia pagar, hein? Vai pagar, Saulão. Eu tenho fé, mano. Paga, pelo amor de Deus. Dá um tiro. Nossa, se a gente tivesse ido direto na AK, tinha pego mesmo. Se a gente tivesse ido direto na AK, né? Então paga! Tá lá! Skin a mais e mais um inscrito extremamente feliz, velho. Aí, mais um inscrito extremamente feliz, velho. Tá lá, vamos dar uma olhada nessas skins tudo lá dentro do jogo. Nós vai. 3, 4, meu Deus, nem fudendo. Vamos pegar mais essas skins aqui também pra ele. A 12,
a 5-7, a Desert e a CZ, que a CZ não tem, nós pega essa Mac 10. Vamos encher ele de skin. Aí, Clã, vamos fazer a somatória aqui. Ainda falta chegar mais algumas coisas. Falta chegar aqui mais ou menos 3 dólares, 4 dólares. A luvinha, R$582. A USP, 55. A AK, 1.200. A M4, 190. E mais 5 conto e mais uns 20 conto dessas skins que tem aqui. R$2.052. Mano, a gente depositou 100 dólares pra ele e saímos com 410 dólares. Aê, tô muito feliz. Aí é verdade, kkk, valeu, Saulão. Peguei a talão vendendo o trocado que você me deu. Aí foi foda. Ah, fé, gode demais, tô em choque. Ah... é ele, tremendo estou. Na moral, vende essas skins aí, tira esse escapamento que apita e coloca o escapamento good na tua mão. Tô brincando. Float 023, um float muito bom. Veio de graça, né? Praticamente, com 3 dólares de bônus veio essa luva. Mentira. A USP inoxidável. Caralho, essa USP ficou muito louca, hein? Mas ela não ficou muito parecida com a Vanilla, com a Default, mano? Ela não ficou muito semelhante à Default? Ah, não. Outra parada. A Default é toda preta. Essa daqui tem seu charme a mais. Tá uma Default M4... Caralho, eles colocaram um meio que um metalizado nessa Mac Industries, hein? Antes ela era branca. Agora ela tá meio metalizada. Que god. Essa Mac 10 aqui, quando tu atirar o zóio da chinesa aqui, vai ficar piscando. A 5-7 naquele jeitão. E se tu for corintiano... Desert Eagle corintiano. Se tu não for, tu vende. Essa daqui só corintiano pode usar. Esse azul aqui é uma posição muito nobre pra ter... essa posição é uma posição nobre pra ter azul, porque é aquela posição que fica na tela quando você tá dando ali a rajada de AK. Tem uma quantidade de azul interessante aqui perto da madeira. E o pente tá quase 50% azul também. Pattern 919. Se ele colar um adesivo azul grande nessa região aqui, por mais que não precisa, porque tem um dourado bem bonito nela, mas se ele colar um adesivo azul grande aqui, já vai deixar com um aspecto de que ela tem mais azul ainda. Não tem, overpay, mas é uma Tier 4. Olha só ela no field tested, que legal, velho. É que na veterana de guerra ela fica um pouco mais... uns negocinhos nela, né? Parabéns, irmão. Que profit insano histórico na sua conta, hein? Parabéns demais! É nóis! É louco! CSGO.net, cupom SONHO. Chama.